Quero declarar também que eu vou votar a favor do empréstimo para a Prefeitura do Piauí, como já votamos os outros. Mas o central da questão, e eu vou entrar na briga provocada aí pelo senador Ferraz, para revelar também uma questão lá que envolve o meu estado do Pará. Entendeu? E o centro do debate, senador, é essa questão levantada pelo nobre senador. A nossa briga é exatamente para resolver o problema das diferenças regionais. Um estado do Pará, rico, talvez os mais ricos do Brasil em potencialidade de riquezas, é um dos menos desenvolvidos. E agora nós estamos sendo vocacionados e provocados pelo desenvolvimento nacional em produzir energia, tal da energia limpa. Está sendo pensada em implementar lá agora o Belo Monte, que aliás nós viemos de lá, eu e o senador Flecha Ribeiro, fomos fazer uma, e o senador Elmano, fomos fazer um comando de fiscalização lá, grandes investimentos lá para produzir energia. Mas é para produzir energia para o centro-sul do país. Para alavancar o desenvolvimento e as grandes plantas industriais que estão por lá. Mas quem ganha com o imposto é o centro-sul do país. Então eu convoco também o senador a discutir também uma reforma tributária capaz de resolver esse problema da energia, no sentido de quem, o que é que fica com o produtor e o que é que fica com o consumidor na ponta. Porque isso cada vez mais fica concentrando, viu, senador Bezerra? Fica concentrando cada vez mais ainda a riqueza no centro-sul do país. Vossa Excelência foi um dos primeiros a gritar aqui quando se discutiu o royalty do petróleo, que aí o Rio e o Espírito Santo logo se rebelaram, porque estava se discutindo a distribuição do royalty para todo o Brasil, porque ali é da União, não é só do Espírito Santo. Então, esse debate é fundamental para a gente discutir isso. O Pará também sofre de um problema, de uma lei chamada Lei Candir, que também traz graves prejuízos, porque nós somos grandes produtores e exportadores de minério e nós ficamos com o prejuízo na mão por causa dessa redistribuição, de novo concentrando a riqueza no centro-sul do país.